mestanda. E aí, meu amigo Luiz?
Nosso abraço a todos vocês, é um prazer enorme mais uma vez encontrarmos com todos vocês aqui, fazendo essa bela festa. Parabéns a Ladas e parabéns a todos vocês que estão recebendo a gente de braços abertos. Nailton, na bateria, Danda, na guitarra, Fernando, de teclado, e a Luiz Feitosa, a velha geração dos rebeldes. Irmão de tristeza, Juscelino. E aqui o mais novo guitarrista, o nosso Paulinho, fazendo aqui a guitarra. E apoiando a gente aqui, tem o Renê, que vem lá de São José de Piranhas fazer essa festa com a gente. São João do Rio do Peixe fazendo isso aqui com a gente. Um abraço a todos vocês, sejam bem-vindos e divirtam-se a valer.
Oh,
Obrigado.